Estamos de volta com o programa da comunidade. Você do outro lado, que tal ligar e participar? Enquanto você se prepara para ligar, eu vou te dando uma dica. Agora a gente vai falar do tempero que está fazendo maior sucesso. E claro que estamos falando do Sazon. Sazon contém uma seleção de temperos naturais que deixa seus pratos deliciosos, que dá cor e sabor. E o custo-benefício de cada flop, olha só aqui, ó. Que contém 12 sachês desses aqui, com cada sachê desse, você prepara 4 porções, com um custo de apenas 25 centavos. É isso mesmo, com apenas 25 centavos, você prepara 4 porções. Além de tudo, é muito prático. Você, dona de casa, não precisa mais ficar cortando cebola, tomate. Mas se você é uma daquelas que não abre mão dos temperos tradicionais, não tem problema não, viu? Você pode usar Sazon com outros temperos. Coloque mais amor na sua comida. Use Sazon. Sazon tem 11 sabores e você pode variar e pode repetir. E tem resultado de promoção amanhã. Você que usa Sazon, que compra Sazon e quer bater aquela foto para ganhar essa super cesta aqui, olha. Amanhã tem resultado de promoção dessa cesta aqui. Você vai ligar. Vai ligar pra você, vai mandar uma mensagem com uma foto com o Sazon. Tem que estar com ele aqui do lado, com a comida preparada. E o telefone pra promoção que você vai ligar é o 9329-6085. Não mandem pro WhatsApp do agora, porque não participa quem manda pro WhatsApp do agora. É 9329-6085, viu? E no final do mês vai ter aqui, ó, esse jogo de panela. E esse faqueiro espetaculoso. Então, uma vez por mês é um super prêmio e toda semana os kits da Sazon. Então, você liga, manda sua foto, tem que estar com o Sazon lá segurado. Que aí você vai vir aqui no programa, vai conversar comigo, vai conversar com o Ivan. 93-29-6085. Põe o 9 na frente, viu? Vamos lá, 12-20, você que está aí do outro lado, a gente vai trazer para você. Olha só a história que a gente vai trazer para você agora. Homem rouba loja de produtos agrícolas, foge, entra numa casa, se entrega para a polícia, mas antes disso ele fez uma exigência. Quem vai trazer para a gente as informações é o repórter Fred Rocha na tela. Jefferson do Amaral Outoni, de 29 anos, é acusado de furtar 2 notebooks e 1 celular de uma loja de produtos agrícolas do centro da cidade. Após o furto, ele fugiu. Em seguida, a polícia foi atrás. Durante a fuga, ele acabou entrando em um apartamento no Prozamin, onde fez um homem de 35 anos refém. Para libertar o rapaz, ele pediu a presença de um pastor evangélico. Com a chegada do pastor, ele se entregou para a polícia. Ele foi trazido aqui para o primeiro DIP, na Praça 14. No boletim de ocorrência, aponta apenas o crime de furto. Isso porque o refém não quis registrar o boletim de ocorrência. Por isso, ele deve ser ouvido e depois liberado. Eu volto com você ao estúdio. Por isso que a coisa é novidade. Ele não exigiu direitos humanos, não exigiu a imprensa, exigiu foi a presença de um pastor evangélico. Eu espero que isso seja o início de um arrependimento e que, francamente, ele pare de cometer crimes, né? Que é isso que a gente tem aqui. Cometer crimes tá errado, minha gente. O bom da vida é viver, mesmo que seja ganhando salário pequenininho, mas ganhando bem. Né? Ganhando ali, ganhando honestamente, ganhando um pouquinho, mas ganhando honestamente. Mas infelizmente aí ele acabou roubando os 2 notebooks lá da loja. O outro que foi coagido por ele, que foi ameaçado por ele, não quis prestar queixa, vai responder o processo de furto em liberdade. Mas essa que foi a novidade. Não pediu imprensa, não pediu direitos humanos lá, o doutor Epitácio, não pediu nada disso. Pediu pastor evangélico. É o início de uma mudança, eu quero crer. Vamos lá, você que está aí do outro lado, tem 2 irmãos que estão aí sendo promessa no jiu-jitsu amazonense, viu? Vamos conhecer aí, estão ganhando títulos assim fabulosos. A gente vai conhecer agora, aqui na tela. O ritual de vestir o kimono, amarrar a faixa e ir para o tatame é algo que esses irmãos repetem pelo menos 6 vezes na semana. Professor
professor e pai, a função dupla é desempenhada por este policial civil e faixa preta em jiu-jitsu. Mikael e Sam são filhos do agente. Sob a orientação e incentivo do pai, eles têm se tornado feras da arte marcial. Os irmãos já têm na bagagem 2 mundiais e 2 pan-americanos cada. A diferença no currículo está nos títulos estaduais. Sammy, de 14 anos e faixa azul, tem 7 campeonatos amazonenses. Será se existe um segredo para as vitórias? Eu sinceramente não sei, eu faço o que dá pra fazer na hora. Mas eu treino bastante, por exemplo, eu faço guarda, eu passo, dependendo do adversário. Assim, na hora, quando só tá lutando, assim, na minha categoria, que é de pesadão às vezes, aí outros com grandão, assim, aí tem uma base de judô, que também é outro judô, só faixa azul, aí quando só derruba, já facilita um pouco. E foi assistindo o pai lutar que tudo começou na vida dos atletas. O meu menor, que é o Mikael, ele começou a me acompanhar para os treinos, porque eu tinha pouco tempo para ficar em casa, e ele começou a me acompanhar para os treinos, começou a gostar e começou a entrar no tatame, e aí acabou que a outra, vendo o irmão já praticando há alguns anos e tendo resultados bons em competição, ela começou a se interessar também. Eles são jovens esportistas que, mesmo com a pouca idade, já possuem resultados expressivos e, como todo bom atleta, vivem em busca de novos desafios. Sammy se prepara para disputar o Mundial na Califórnia, nos Estados Unidos, em junho. Eu tô treinando todo dia, segunda, sábado, quando tem campeonato, 2 vezes ao dia, de 2 às 3 vezes ao dia. Me alimentando certinho. Para Mikael, o objetivo é disputar as competições regionais e nacionais desse ano. Mas enquanto mostra talento nos tatames daqui, o garoto sonha mais alto ainda. Eu quero ganhar um mundial na faixa preta, que ainda vai demorar um pouco. Se depender do passado vitorioso desses irmãos atletas, o futuro ainda promete muitas vitórias. Que monte de medalha, meu Deus, vai dar torcicolo nesses meninos. Uma ótima, uma boa luta pra vocês. A gente só tem que torcer aí pra poder esse pessoal se dar bem mesmo e ser a expressão do nosso esporte amazonense. Pra você que tá aí do outro lado, muito obrigada pela audiência. São 12h25, uma boa tarde. Amanhã a gente tá aqui de volta, viu, gente?